pegar minha mochila ali pra vir pra casa, acho que tá ali. Muito boa noite, senhoras e senhores. Falamos ao vivo, em definitivo, direto do Centro Esportivo Rodrigo Mendes para mais uma rodada do Campeonato Gaúcho. O Grêmio enfrentando o Sport em Olaria. Sport em Olaria à sua esquerda do vídeo. O Grêmio à sua direita. O Grêmio estreando seu terceiro uniforme nesta noite. O Grêmio jogando a última partida preparatória também para a Copa da Liga, que acontece neste fim de semana, diretamente de São Paulo. Muito boa noite, eu sou Guilherme Chaves, estarei com vocês trazendo as emoções desta partida. E o Grêmio, quem detém a posse de bola com o Rufino, já toca a bola para o pé fino, pé por dentro, Rufino. A equipe do Sport marca um pouco mais atrás, a bola sobra com o goleirão da equipe do Sport Olaria. O Grêmio já rouba no campo de ataque. É fino. Guinho. Trabalha a bola, a equipe gremista. Bola no centro, a bola pro Major. Pode marcar o primeiro. Afasta a zaga do Sport Olaria. Salvo que seria o primeiro gol do Grêmio, Radaeli. A bola perigosa, assustando a defesa da equipe do Sporting. Perde a bola o Grêmio. É o contra-ataque do Sport. Abriu para o lado esquerdo. Chute cruzado. Alto, linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Grêmio. Você que está chegando na F7 TV Play, não se esqueça. Se inscreva no nosso canal. Ative as notificações. E não perca nada do Futebol 7. Até porque fim de semana teremos Copa da Liga. Um abraço para o meu amigo Gustavo Albernaz. Tamo junto, tá aí na audiência, Gustavão. Um abração, tamo junto. Bola no meio para o Superti. Carregou, passou pelo Radaeli, cruzamento! De cabeça afasta o Clayton. Escanteio para o Grêmio. Escanteio curto, cobrado para o Major, devolução, ganha outro lateral a equipe tricolor. É o Grêmio tricolor estreando o terceiro uniforme também aqui no Futebol 7. Major, inversão para o pé fino. Pé fino para, pensa, toca do outro lado, consegue antecipação a equipe do Sporting, ganha no corpo o Oreba, lateral para o Grêmio. Um abraço também para o Rafael de Vério, está conosco aqui na F7 TV Play. Guinho domina, toca para o Major. Acaba escorregando a bola, vai sobrando para o camisa 77, o Fronteira. Tem lateral, o Sport em Olaria. Olha a perdida de bola, cruzamento, Superti! Camisa 19, vivendo grande fase, o atacante gremista abre o placar nesta noite em Porto Alegre. 1 para o Grêmio, 0 para o Sport Olaria. Oreba trabalha no campo de defesa, abre para o pé fino do lado direito. Pé fino. Major por dentro, chute de primeira, bola passa à esquerda do gol, vai pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Sporting. Rufino. Toque de bola para a equipe gremista. O Fino para, faz bem a jogada, a bola sobra no capitão Guinho. Pé fino. Major devolve no pé fino, a equipe do Sport marca atrás. O tentativa de toque por dentro. A bola sai em linha de fundo, tiro de meta para o goleiro Luiz.
Um abraço pro Lucas, fisioterapeuta, tá pedindo aqui o pessoal do mundo do futebol. Tamo junto. Um abraço pro Real Rodrigo Júnior, tamo junto. Vem descendo a equipe do Grêmio, trabalha a posse de bola, passe lá, passe cá. Boa inversão de bola, tentou a devolução, antecipação da defesa do Sport Olaria. Consegue roubar o Areba, chute de perna esquerda, sem perigo para o gol do Luiz, tiro de meta para o Sport Olaria. Bola por dentro, ia tentando a equipe do Sporting. Sofreu a carga, está marcada a falta para a equipe do Sporting. Fronteira. Toca no meio, a bola volta no Fronteira. Ele toca mais atrás para o camisa 81, o Radaeli. Vem descendo o Sporting, Olaria. Rouba a bola, a equipe do Grêmio novamente. Rua Major. Rufino, antecipação da bola, Rufino de bico! A bola passa pela área, vai pela linha lateral, arremesso para o Sporting. 1 a 0 para o Grêmio, gol marcado pelo Superti. E é ele quem cruza, Rufino! Gol do Grêmio! Rufino, camisa 30, na roubada de bola do Superti pelo lado direito. Cruzamento forte, o domínio do Rufino. Ele não perdoa o goleiro Luiz. Amplia a vantagem do Grêmio. 2 a 0 nesta noite em Porto Alegre. Bola tocada em linha lateral. Fica a posse de bola para o Grêmio. O Fino, bom lançamento para o Guinho, sai o goleiro Luiz de cabeça fazer a intervenção. A bola sobra, espanada, fica com a equipe gremista. Oreba, pé fino, o Fino, Superti. A equipe do Grêmio vem chegando no ataque, boa bola do Superti, cruzamento! Gol do Grêmio! Rufino, camisa número 30, no cruzamento a bola acabou entrando direto. Boa finalização do Rufino, segundo gol dele na partida. 3 para o Grêmio, 0 para a equipe do Sport Olaria. Vamos acessar agora o aplicativo da Futebol 7 Brasil, trazer para você neste momento a classificação. Você pode baixar aí o aplicativo Futebol 7 Brasil na sua loja de aplicativos no seu smartphone, tanto para Android quanto para iOS. Muito bem, o Grêmio enfrentando o Sporting. Olaria vencendo por 3 a 0. O Grêmio vai chegando a 15 pontos e o Sporting Olaria, que é segundo do grupo, vai estacionando com 7. Esta é a última rodada da primeira fase da competição. Rodada que se encerra no dia 9 de outubro. Neste fim de semana, aproveite e já deixa anotado, a partir do dia 9 de outubro, Copa da Liga, ao vivo na F7 TV Play. Estarei lá com vocês, trazendo as emoções direto da Arena Nacional em São Paulo. Olha a equipe do Sport, o chute do camisa 10 do Poio. A bola passou à direita do Guilherme, tiro de meta para a equipe gremista. Jogos acontecerão na Arena Nacional e também na Arena Playball. Lá em São Paulo, Copa da Liga. Guinho trabalha do lado direito com o pé fino. Por dentro, rolada de bola para o Rufino. Luiz faz a defesa parcial, voltou. Oreba
Conseguiu tocar a bola para o Rufino. O Rufino perdeu para a marcação. Volta de novo para a equipe do Sporting. Sai em arremesso manual para a equipe do Grêmio. Na verdade, o último desvio foi do jogador gremista lateral. Já cobrado pelo Sporting, Olaria. Joga a bola o Fronteira. Fronteira faz o lançamento. Guinho tira de cabeça. Apoio. No bate-rebate, a bola fica com o Juan Major. 9 horas 55 minutos, popular 5 para as 10 da noite. Vem descendo o Superti de frente para o gol, driblou o Luiz! Gol do Grêmio! Superti marca o seu segundo gol no jogo, o quarto gol da equipe gremista em 10 minutos deste primeiro tempo. 4 para o Grêmio, 0 para a equipe do Sporting, Olaria. E já vem o Grêmio de novo, chute bloqueado pelo Radaeli. Major, foi puxado, falta marcada para a equipe do Grêmio. Vamos! 4 a 0, 2 de Superti e 2 de Rufino. Bola por dentro, pé fino rouba, vem descendo o Grêmio pro ataque, pé fino! Gol do Grêmio! Pé fino, camisa 7, roubada de bola, enquadrou o corpo de canhota, botou no cantinho do goleiro Luiz. O Grêmio abre 5 gols de vantagem no primeiro tempo. 5 para o Grêmio, 0 para o Sport Olaria. Já trabalha o Grêmio. Rolou mais atrás a bola para o Guinho, capitão da equipe gremista. 2 na marcação, está marcada a infração, falta para o Grêmio. Cobrada aqui atrás, a bola com o Oreba. Inversão para o Major, bola por dentro. Rufino, a bola chegou para o Oreba, o chute foi alto demais, linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Sporting, Olaria. Você está ao vivo conosco na F7 TV Play, plataforma oficial da Federação Internacional de Futebol 7. Onde a bola rola no mundo do Fute 7, você acompanha ao vivo aqui no YouTube. Superti dá o toque de calcanhar, recuperada a bola pelo Fronteira. Boa bola para o Doci. Doci perde a posse, a bola fica com o Rufino. Vem, já vem o Neiva no Grêmio. Major. Domina o Major, abre boa bola, chega no Oreba. Oreba abriu para a perna direita. 2-1 na marcação, consegue roubar. Roubada do Major. Tocou para o Oreba, de bico, a bola passa direita do gol e vai para fora. Mais uma boa chegada da equipe gremista. É o Oreba, chegou de frente, chutou forte. Mas a bola teimosa passa à direita do gol. Não consegue marcar o seu gol, Oreba. E o Grêmio trabalha já no campo de defesa. O Grêmio vai ficando com a posse de bola, com as ações do jogo. O Grêmio em 7 finalizações fez 5 gols. 5 a 0 para o Grêmio. Grêmio, atual campeão da América. Vai disputar o Mundial de Clubes também em novembro. Mundial que acontecerá no Rio de Janeiro. Rufino. Rufino para, pensa, toca mais atrás, a bola com o pé fino. Guinho. A bola tocada do lado direito, chega no Neiva. Agora o Grêmio trabalha um pouco mais atrás da linha do shootout do seu campo de defesa. Rufino. A bola chega no pé, toca mais atrás. Devolução no camisa 7, gremista, trabalha com o Juan Major. Rufino,
Devolve no Major. Acaba errando o domínio. A bola vai sobrando para o camisa 69, o Puyol, da equipe do Sporting. Passava o apoio aqui do lado direito. Pediu a bola, não recebeu. Bola por dentro. Passe errado, corte do Neiva. Virada de bola para o Guinho. Evolução do Rufino. Ele vira boa bola lá do lado direito, pé fino. Consegue fazer o drible, sai para o ataque o Grêmio. Pé fino, abriu para a perna esquerda, bateu! Gol do Grêmio! Pé fino, camisa 7, em jogada individual pelo lado direito. Fez um bom drible, enquadrou o corpo, chutou a bola, bateu na trave antes de cumprimentar as redes do goleiro Luiz. O Grêmio amplia sua goleada 6-0 em cima do Sport Olaria. Guinho. É fino. Trabalha o Grêmio de novo. Roubada de bola do Sport Olaria. Tentou o passe bloqueado pelo pé fino. Guinho consegue a recuperação com a bola no alto. Dois na marcação do pé. Roubada do Sporting. Tenta chegar a equipe que veste branco. Acaba tocando a bola pela linha lateral. Alô, Carlos Barbosa. Um abraço. Tamo junto. Um abraço pro Juarez lá de Santana do Livramento. Vem descendo a equipe gremista de novo, Guinho. Mais de 800 pessoas ao vivo conosco. Muito obrigado pela sua qualificadíssima audiência. O Grêmio já coloca seus atletas no aquecimento. Vem descendo, cruzamento, tira a defesa do Sport. A bola bate. Por último, no camisa 6, o Kleber sai em posse para a equipe do Grêmio. Rufino devolve a bola mais atrás com o goleiro Guilherme. Guinho pressiona um pouco a equipe do Sporting, sai jogando na moral o Major. Neiva. Toca mais atrás para o capitão Guinho. A bola fica com o Superti. Toca mais atrás. A bola chega no fronteira. Perde a posse. Major toca, curto, jogando com o Rufino. Neiva. Erra o passe o Neiva, recuperação da equipe do Sporting. Bola no meio, chegou de frente, abriu uma perna direita, bateu, espalma Guilherme! Grande defesa do goleiro da equipe gremista no chute do Puyol. Boa finalização da equipe do Sporting, boa defesa do goleiro Guilherme, da equipe do Grêmio. A bola com a equipe gremista, chega no capitão Guinho. Trabalha o Neiva. Vem descendo a equipe do Grêmio. Luiz antecipa e faz a defesa. E agora desce a equipe do Sporting. Do lado esquerdo, cruzamento. Guilherme em dois tempos faz a defesa. Tava lá o Ronaldo para conferir. O Guilherme conseguiu fazer a intervenção. Boa defesa do goleirão gremista.
Vem o Grêmio de novo dentro da área. Rufino! Gol do Grêmio! Rufino, hat-trick do camisa 30 gremista. Sétimo gol do tricolor no primeiro tempo. 7 para o Grêmio, 0 para o Sport, Olaria. Na marca dos 19,5. Um abraço para Paraíba, tamo junto. Alô, Matheus Rodrigues, obrigado, meu parceiro. Um abraço para Rosário do Sul. E o Grêmio toca a bola no campo de defesa. Neiva. Por dentro no Rufino, fez boa finta. Superti virou em cima do marcador. Tocou mais atrás, Major abriu para a perna esquerda. Espalma, Luiz. Boa trama da equipe gremista, bola rolada mais atrás, sobrou para o Major. Ele soltou a bomba e o goleiro Luiz Espalma para escanteio. Já cobrado. Guinho. Rufino. Oreba soltou a bomba. O goleiro Luiz fez a defesa. Soltou a bola, ficou com a equipe do Sporting, que afasta para o campo de ataque. Fica nos pés do goleiro Guilherme, que sai curto com o Rufino. Lançamento para o Neiva, ele domina bem de bico. Defesa firme do goleiro Luiz. 7-0 para o Grêmio. Este é o Campeonato Gaúcho. O Grêmio com seu elenco hoje um pouquinho mais curto. Grêmio aí que com certeza está poupando jogadores para a Copa da Liga, que acontece em São Paulo. Terceira falta da equipe do Sporting no jogo. Neiva está colocado para a cobrança. Neiva toca curto, a bola chega no Major. No fundo para o Superti, cruzamento, a bola desvia na defesa. Major disputa, Neiva bateu, a bola ficou dentro da área, tentava o domínio. Rufino acabou deixando escapar a bola pela linha de fundo. Ronaldo, mais atrás a bola com o Puyol. Chega no Zu. Puyol, erra o domínio, consegue a recuperação Sporting. A bola no Zu, tentou um chute colocado, Guilherme no cantinho, acaba espalmando para escanteio. Mais uma boa defesa do goleiro gremista. Escanteio Sporting, Olaria. Lado direito de ataque, está na cobrança o camisa 9, o Roger Luz. A bola voltou de perna esquerda, pegou de primeira. O Kleber acabou tocando a bola pela linha de fundo, é tiro de meta já cobrado. Zu. Sofreu o toque o Neiva, falta marcada. Trabalhando o Guinho. É o camisa 5 do Sporting, também é o Guinho. Erra o passe, o Sport abriu contra-ataque, Rufino dentro da área, tocou mais atrás pro Neiva, pra fora! O cruzamento do Rufino, tava meio desequilibrado, Neiva na bola pra fazer a finalização, acabou chutando alto, por cima do travessão, tiro de meta pro Sporting, que já foi cobrado. Tenta a transição rápida, erra o passe, consegue a recuperação. Não consegue o domínio, Ronaldo podia deixar seu companheiro na cara do gol, o Grêmio rouba. Superti, virada de bola para o Rufino, consegue chegar para fazer o domínio. A bola acaba saindo pela linha de fundo, tiro de meta para o Sport, Olaria. Luiz. O goleiro do Sporting tenta trabalhar a bola, tocar para o pivô Ronaldo, que não consegue fazer o domínio. A bola sobra para o Grêmio. Oreba. A bola volta no meio para o Rufino.
Abre do lado direito, o Oreba toca no meio para o Major. Major devolve para o Rufino. Ele com a bola devolveu para o Major. Cruzamento! Gol do Grêmio! Superti também faz o seu hat-trick nesta noite. Terceiro gol do camisa 19 gremista. Numa boa jogada da equipe tricolor. Troca rápida de passes até chegar em Superti, que cumprimenta mais uma vez o goleiro Luiz. Gol do Grêmio, oitavo contra zero do Sport Olaria. Sporting tenta reagir, acaba perdendo a posse de bola, sai em lateral para a equipe do Grêmio. Rufino toca a bola mais atrás, chega no Major. Neiva rouba a bola. Termina o primeiro tempo, 8 para o Grêmio, 0 para a equipe do Sport Olaria. Vamos para um breve intervalo, voltamos já. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
Muito bem, estamos de volta, senhoras e senhores. Vamos para o segundo tempo de Grêmio e Sport Olaria. O Grêmio vai vencendo por 8-0 o primeiro tempo. A bola está rolando e as emoções tomam conta na F7 TV Play para o segundo tempo de Grêmio e Sport Olaria. Grêmio com algumas trocas, entrou aí o Roger, o Neiva também, o Kojak, o Dico e o goleiro Rafael. Neiva, carrega o Neiva pelo lado esquerdo, abriu de perna direita! Gol do Grêmio! Dico, o D10 marca o seu primeiro gol no jogo. O Grêmio amplia essa vantagem no início do segundo tempo. 9 para o Grêmio, 0 para o Sport Olaria. Bola dominada com o Clayton. Consegue cavar no lateral para a equipe do Sporting. Bola por dentro. Roubada do Grêmio. Divide a bola. Fica com o Sporting Olaria. Vem descendo. Grande bola. Vem descendo. Bico. A bola vai para fora. Boa finalização do Dossi. Primeira boa chegada do Sporting no segundo tempo. A bola passou à direita do gol do Rafael. Segue tentando a equipe do Sport Olaria. Guinho. Dico. Pé fino. Toque de bola da equipe gremista. Pé fino. Devolve no capitão da equipe gremista. Grêmio estreando nesta noite o seu uniforme número 3. Bonito uniforme da equipe gremista. Neiva. Achou bom passe, o pé fino tentou alcançar. Cede o lateral para a equipe do Sport Olaria. Tenta o passe, a bola recuperada. Vem o Roger. Bola por dentro, dominou. Abre boa bola na perna direita. Espalma, Rafael. Boa chegada do Sport Olaria. Espalmou o goleirão da equipe do Grêmio. Escanteio já cobrado. Fronteira. Abre para a perna esquerda. Tocou curto. Não consegue chegar na bola. O Poio. A bola sai pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Grêmio. Trabalha com o Guinho. Erra o passe o Guinho. Devolução do Dico. Dico tentou, achou o Kojak. Toque de novo pro Dico. Tá de frente, bola pro camisa 9. Kojak bateu, espalma o goleiro Luiz. Pega em dois tempos. Boa defesa do goleirão da equipe do Sporting. Pé fino. Trabalha a equipe do Grêmio, tenta a infiltração no Kojak, teve desvio no meio do caminho. Tem escanteio, Grêmio. Erro do escanteio, a bola recuperada pelo Poio. Tentou passar no meio de dois, recuperação, conseguiu o Poio. Sai para ataque, boa bola na infiltração, buscava o Dossi. A bola fica nas mãos do goleiro Rafael. Roger. Abre o Neiva de frente pro gol. Espalma, Luiz. Grande defesa do goleirão da equipe do Sporting, tocando a bola para escanteio. Na boa finalização do Neiva. Escanteio cobrado mais atrás com o pé fino. Pé fino, consegue a recuperação, tá na perna esquerda, abriu lá do outro lado, para, pensa, toca no meio, recuperação da equipe do Sporting. Fronteira,
faz o lançamento, a bola vai chegando nos pés do back do Grêmio, o Guinho. Roger. Neiva. Tem espaço Neiva. Abriu para a perna direita, entrou dentro da área, desarme, a bola fica com a equipe do Sporting. Último desvio do jogador da equipe branca, escanteio para o Grêmio. Neiva. Bola cobrada. Fica com a equipe do Sport, sai no contra-ataque, bola no meio, vem descendo a equipe que veste branco, abriu o cruzamento na boca do gol, sai pela linha lateral, arremesso manual para o Grêmio. Pé fino. Noite gelada em Porto Alegre. Estamos falando ao vivo aqui do Centro Esportivo Rodrigo Mendes em Porto Alegre. Este é o Campeonato Gaúcho 2021. Apoio. Tentava na marcação Kojak, lateral para o Grêmio. Roger. Recuperação do Poio. Bola pro Doce. Adaeli tentava a bola com o Fronteira. Volta pro Doce. Fronteira. Ele quem fica com a bola, tenta o lançamento no Poio. Dois na marcação. Neiva pro pé fino. Bola no meio pro Guinho. Parou, pensou, tocou mais atrás. A bola chega no R8, Roger. Guinho. Dico. Bola no meio, recuperação da equipe do Sporting. Sai no contra-ataque. Bom passe, a bola chega no Poio. Poio pode abrir, tocou do outro lado. Chega o Neiva para a marcação, toca no Rafael. E já devolve no Neiva. Sai jogando a equipe do Grêmio. Passa da linha da intermediária, toca mais atrás, a bola pro D10. Tem a chance do chute colocado em dois tempos, pega firme o goleiro Luiz. Erra o passe, o chute colocado no Roger, vai pela linha de fundo. Tem tiro de meta, a equipe do Sport em Olaria. Fez bem a jogada. O Fronteira pediu a falta. A bola fica com a equipe gremista. Guinho. Rafa devolve no capitão do Grêmio. Pé fino. Bola por dentro no Roger. Abre para a perna esquerda. Toca curto com o pé. Pé já devolve para o R8. Bola por dentro para o pé fino. Chega antes dele o Radaeli. E vem descendo a equipe do Sporting. Perde a chance. Volta pro Grêmio. Bola por dentro. Roger. Kojak. Bola por dentro buscando o Guinho. Ele parou, passou pela marcação. Cruzamento! Roger, camisa 8, em boa jogada do Guinho pelo lado direito, não desistiu, ultrapassou a marcação, cruzou para Roger, livre, leve e solto, empurrar a bola para o fundo das redes, o Grêmio chega a dois dígitos do jogo, 10 para o Grêmio, 0 para o Sport Olaria, que vem descendo pelo lado direito, chute e a defesa do goleiro Rafael. Neiva.
Vem trazendo o Neiva, grande puxada, defesa do goleiro Luiz no arremate do Neiva. Já sai jogando curto o Luiz rapidamente. Tentou a passagem, o Poio foi travado pelo Dico. Guinho. Tenta o passe, vem o Kojak. Boa bola do Kojak, passou por três marcadores, cruzamento. Olha o Guinho, dominou mal, tira a defesa da equipe do Sporting. E volta para o Grêmio. Tentou o passe, cava o escanteio. Tiro de canto para a equipe tricolor. Roger. Pé fino. A bola chutada em cima da marcação do Poio. Toca curto. Doce. Erra o passe para o Roger. Dico virou bem, bateu de perna direita a defesa do Luiz. Joga com o Poio. Tentou a infiltração rápida para o Fronteira. Chega antes dele o R8. Bola tocada. Chega no pé fino. Parou, dois na marcação, consegue ficar com ela o pé. Roger. Neiva. Para, grande bola do Neiva. O chute pro gol! Gol do Grêmio! Neiva, camisa número 15. Chutando a bola do lado esquerdo, a bola ainda contou com o desvio do goleirão, que não conseguiu fazer a defesa. O Grêmio amplia sua vantagem no segundo tempo. 11 para o Grêmio, 0 para o Sport Olaria. Olha o pé fino, roubou a bola, chegou no Kojak, cruzamento para ele. Kojak driblou o goleiro. Gol do Grêmio! Kojak, camisa 9, em boa jogada do Oreba, viu seu companheiro livre, tocou para o camisa 9 tricolor, ele driblou o goleiro e com calma tocou para o fundo das redes. O Grêmio chega a uma dúzia, 12 para o Grêmio, 0 para o Sport Olaria. E vem o Sport, cruzamento, a bola pega na rede pelo lado de fora. Tiro de meta para o goleiro Rafael fazer a cobrança. Kojak passa pelo marcador, tem o cruzamento, tentou a cavadinha o Dico. Tava atento o goleiro Luiz para fazer a defesa. E já rouba a bola o Grêmio, toque do Roger de bico, a bola bate na trave. Grande jogada do Grêmio pelo lado esquerdo. É, o Roger recebeu bem, tentou de bico tirar a bola do goleirão. Até tirou, mas a bola pega na trave e não entra. Segue 12 a 0. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Se inscreva aí na F7 TV Play. Ative as notificações a partir de sábado, Copa da Liga, diretamente de São Paulo. As equipes do Brasil disputando duas vagas para o Mundial de Clubes. É, o Grêmio vai estar lá. Grêmio, Curitiba, Resenha, Bet Esporte, Chapecoense, Corinthians, Guarani, entre outras equipes, estarão disputando duas vagas para o Mundial e o título da Copa da Liga. Primeiro cartão amarelo para o jogo. Para o Poio, camisa número 10 da equipe do Sporting. Confirmando, o cartão não foi para o Poio, foi para o Doce. Cartão para o camisa 7 da equipe do Sporting. Olha o cruzamento do Grêmio! Golaço! Gol do Grêmio! Oreba, camisa
camisa 12, em uma cobrança de falta vindo do lado direito. Oreba de primeira colocou a bola onde dorme a coruja. O Grêmio amplia 13 a 0 no placar. Pé fino. Recepção, pede a falta. Falta pro Kojak. Tem falta para a equipe do Grêmio, lado esquerdo de ataque. Bola para o pé fino, rolou para o Roger, espalma o goleiro Luiz. Grande defesa do goleirão da equipe do Sporting, salvando o que seria o 14º gol do Grêmio. E olha o pé fino, colocado! Gol do Grêmio! Pé fino, canhotinho da camisa 7, soltou a bomba e a bola estufou as redes do goleiro Luiz. 14 para o Grêmio, 0 para a equipe do Sport Olaria e hat-trick também do camisa 7 tricolor. Um abraço aqui para o Júnior Alves, pro Tradição, pro Pedro Freitas, Gabriel Lima, também na audiência, Rosângela Martins. É, faça que nem a Rosângela, se inscreva no nosso canal e não perca a Copa da Liga. Você que quer saber quais são os confrontos da Copa da Liga, faça o seguinte, vá na sua loja de aplicativos e procure, tá? Futebol 7 Brasil, tanto no Android quanto no iOS, já está lá a tabela da Copa da Liga. É, jogos durante o sábado, o domingo e as finais na segunda-feira, 11 de outubro. Vem o Sporting, tenta fazer o seu gol de honra. Ronaldo puxou, parou, tenta dois na marcação, passou no meio dos dois, chega o Roger e a bola fica com o pé fino. Vem o Dico, a bola tocada, fica nas mãos do goleirão da equipe do Sport Juarez. Olha, chegando o Sport, o chute, a bola sobrou para o Zul, de perna direita! Gol do Sporting Olaria! Zu, camisa número 8, no rebote do goleiro Rafael, sobrou para o camisa 8 do Sporting e ele não perde a oportunidade, soltou a bomba, a bola estufou as redes do Grêmio, 14 para o Grêmio, 1 para o Sporting Olaria, segundo tempo de partida, Gauchão 2021. E vem descendo o Grêmio de novo. Oreba, Kojak bateu, a bola desviada, vai pela linha de fundo, escanteio. E o Grêmio que na Copa da Liga estreia contra o Resenha do Piauí. 4:30 da tarde do dia 9 de outubro. E você acompanha ao vivo aqui na F7 TV Play. Pé fino. Bola por dentro, ninguém na infiltração. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta para Juarez fazer a cobrança. Rua Major. Oreba. Toque curto com o Major. Abre do outro lado. O Grêmio troca passes. Vence o jogo 14 a 1.
vai confirmando a primeira colocação no fim desta primeira fase. Bola por dentro, roubou o Dico. Toca pro Coja. Desce o camisa 9 tricolor. Coja que bateu! Juarez! Cai e faz firme defesa. Tenta o lançamento direto, a bola chega na cabeçada do Major. E a ponte do goleiro Rafael para conferir. Oreba. Bola por dentro pro pé fino. A bola chega do outro lado. Para o Dico. Bom drible do D10. Dico rolou. Bateu a bola pro gol. Gol do Grêmio. Kojak, camisa 9. No chute do Roger, o Kojak estava dentro do gol para completar. 15º do Grêmio no jogo, 15 para o Grêmio, 1 para o Sport Olaria. Mais uma falta, terceira falta do Sport no segundo tempo. Acaba cobrando a falta muito alta. Pega na parte superior. Lateral para o Grêmio. Falamos ao vivo direto de Porto Alegre. Terça-feira hoje, 14 graus em Porto Alegre. É frente fria, chegando em outubro aqui na capital dos gaúchos. Olha o Superti. Fez bem a jogada. Mais atrás, Roger. D10. Roger. Major domina no peito, coloca a bola na grama sintética. Superti para o Major, Major para o Superti, Superti a devolução, vem o Grêmio, troca passes, Dico de perna esquerda, a bola alta demais, vai pela linha de fundo, é tiro de meta, já cobrado pelo Sport Olaria. E olha o Zu, tentava a passagem, autor do único gol do Sport Olaria. Perdeu para o R8, o Grêmio já arma o ataque. Kojak tentou o passe por dentro, recuperação da equipe tricolor. Tocou mais atrás do chute para o gol! Gol de Juan Major, camisa 3. O chute do lado esquerdo ainda contou com o desvio do goleirão. A bola estufou as redes do Sporting pela 16ª vez. 16 para o Grêmio, 1 para o Sport Olaria. Tenta o Ronaldo, não consegue domínio, a bola sai em arremesso manual. Trabalha o Grêmio no campo de defesa. 23 minutos. Chegamos na reta final do jogo. Mais 2 para rolar o tempo regulamentar. Bola por dentro, Oreba domina. Tenta a chegada da equipe tricolor. Superti. Roger. Acaba se complicando, cedendo lateral para a equipe do Sport Olaria. Vem descendo o Roger Luz. Tentou a bola por dentro, por fronteira. Dico. Bola por dentro para o Kojak. Juarez faz boa defesa. Boa trama do Grêmio. Bola em diagonal. O Kojak finalizou bem. E o goleirão também fez boa defesa. E vem o Kojak de novo. Parou do lado direito, pensou, não tem pressa. Pode começar o jogo se quiser. E ele faz isso, toca mais atrás para o Major. E mais atrás ainda para o goleiro Rafael. Superti. A bola chega no Roger. Major. A bola no Roger, Roger para o Rafael, Rafael... Toca a bola para o campo de ataque para não se complicar. A bola chega no goleiro Juarez. Roger Luz.
Zu. Erra o passe no meio, a bola fica com o Superti. Achou bem, bola pro Kojak. Ele parou, tocou por dentro. Gol do Grêmio! Gol de Superti, camisa 19. Quarto gol dele na partida. O Grêmio faz o 17º gol. 17 para o Grêmio, 1 para o Sport Olaria. Olha o Zu, bom passe para o Ronaldo. Tentou o domínio. A bola vai chegando de novo na equipe gremista. Roger. A bola fica no Dico. A bola tocada pela equipe do Sport, embaixo na defesa do Grêmio, vem o Dico, abriu para a perna direita, tocou mais atrás, olha o Grêmio! Gol do Grêmio! Gol de Oreba para finalizar o jogo! 1 para o Sport Olaria, 18 para a equipe do Grêmio. O Grêmio confirmando a primeira colocação no Campeonato Gaúcho nesta fase classificatória. E o Sport fica em segundo com 7 pontos, dependendo aí de resultados nesta fase para confirmar a segunda colocação. Muito bem, senhoras e senhores, vamos ficando por aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Não se esqueça, a partir de sábado, 14 horas, Copa da Liga, direto de São Paulo. As melhores equipes disputando 2 vagas para o Mundial de Clubes e, é claro, o título da Copa da Liga. Eu, Guilherme Chaves, vou ficando por aqui. Volto com vocês no sábado, diretamente da Arena Nacional em São Paulo, para trazer as emoções da Copa da Liga. Fiquem com a gente, se inscreva no canal. Voltamos sabadão. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.